QG do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal O Abel Joga. Estamos aí voltando então com a nossa série Esse Jogo é Good. Hoje eu vou falar de um jogo aí que eu sou totalmente suspeito em falar, que é o 7 Days to Die. Esse jogo aí eu tenho um servidor, pra quem não conhece aí tá o linkzinho em cima da tela pra quem quiser acessar lá e jogar conosco. E o que é o 7 Days to Die? Galera, com certeza é um dos únicos jogos, ou no mínimo o melhor, que consegue unir sandbox e sobrevivência com competência. Porque o jogo ele tem tanta parte de sobreviver, de você caçar, pegar sua comida, minerar, tirar a árvore, quanto a parte de construção, que seria o sandbox. Para quem não conhece estilo, seria o estilo que inovou aí com o Minecraft, mas claro, o 7 Days já tem uma visão muito melhor disso. Os gráficos são muito mais reais e são, os mapas são com cidades, né? São vários tipos de bioma, então é muito mais realidade, né, que o conhecido Minecraft. Mas enfim, não é esse o caso que a gente tem que falar. Se você está procurando um jogo onde você vai ter vários tipos de arma, onde você vai poder construir o que quiser, fazer bases contra os zumbis, se juntar com seus amigos e erguer bases gigantescas, fortalezas e fazer armadilha para o zumbi, esse é o jogo, galera. Não tem nenhum que divirta tanto. Eu já tenho cerca de quase 600 horas nele, então eu tenho bastante experiência para dizer que esse jogo é good mesmo. O jogo apresenta uma infinidade de crafts, até a possibilidade de você adicionar novos crafts de blocos existentes no jogo. Então a quantidade de crafts é muito grande, galera. Você pode configurar o mapa também como quiser. O jogo possui muitas possibilidades de configuração para deixar o jogo diferente, mais difícil, mais fácil. Tipos de mapa tem dois, que é o mapa padrão, o Never Zone lá, que é o mapinha que sempre fica igual, e tem, claro, o handle, que é o mapa que se cria toda vez que você inicia o servidor ou um novo servidor, que é o mais legal, né? Que é o mapa infinito e que vai se criando conforme os jogadores vão abrindo ele. O jogo ele com certeza é nota 10, as atualizações dele são muito legais, sempre modificam o jogo. Quando sai uma atualização os servidores lotam, a galera fica querendo entrar, às vezes não tem lugar, porque realmente fica todo mundo esperando, ansioso, de tão legal que é o jogo e como eles são preocupados com essa parte de melhorar realmente o jogo. O jogo tem alguns bugs relacionados à engine, de algumas coisas que podem atrapalhar o PVP ali, o multiplayer, mas não é nada muito preocupante e que eles não vão resolver na próxima atualização. Eu acredito que com certeza agora na atualização 11 vai já tirar muito desses probleminhas técnicos, como eles já estão levando o jogo para o Unity 5, os gráficos vão ficar muito melhores, quedas de FPS que ele tinha em alguns chunks vai diminuir, então ele vai ficar mais completo ainda do que ele é. Mas ele já tem, para quem conhece o jogo, ele já tem infinitas possibilidades aí e proporciona muitas horas de diversão. Geralmente quem começa a jogar ele vai muito longe, não para, porque ele é viciante, ele te dá muitas possibilidades para tu fazer muitos biomas, muitos cenários diferentes, cenários legais, assim, cachoeiras, penhascos. Então o jogo é muito completo e une essas duas coisas, que é o sandbox, sobrevivência, numa maneira que os dois funcionam. Você sobrevive, constrói e sempre tem aquele medo, chega à noite, tem zumbi, meu Deus, o que eu vou fazer? Você tem buffs, né, que são as doenças, você até caganeira tem no jogo, então é muito interessante. Você tem que beber água, você pode beber água do rio, mas pode passar mal, então ele tem uma preocupação assim em trazer sempre a realidade. Eu jogo ele desde os primórdios, quando era bem tosqueira, e o jogo evoluiu muito, assim, sem noção como o jogo evoluiu, como os caras estão preocupados em deixar ele cada vez melhor. Então é um jogo que eu aconselho muito, com certeza. É um jogo que você que curte jogos com zumbi, jogos com sobrevivência, não pode perder, ou gosta de construir, pega ele, que você pode se isolar numa parte, se esconder e fazer a sua base. Você corta madeira, você minera, você caça, Você faz loot em cidades gigantescas, tem delegacia, tem farmácia, as prefabs que eles chamam, que são as construções já prontas no mapa. Cada vez eles adicionam mais, tem coisas diferentes, você pode baixar na internet suas prefabs. Então ele é um jogo que a cada dia ele vai se tornar mais completo. Eu acredito que com certeza vai ser um dos melhores que vai ter aí na Steam para você adquirir aí. E nesse sistema de sobrevivência sandbox, ele é o único que consegue unir os dois e ficar de uma forma consistente. Muita gente pode pensar, ah, mas DayZ tem gráficos melhores e tal, mas o DayZ ou mesmo o H1Z1, o sistema de construção, de craft deles ainda é muito tosco, não se compara à complexidade que tem o 7 Days. Então, se você está pensando em comprar esse jogo, pode comprar, eu garanto que vai ser um investimento muito bem feito, mas o jogo é muito bom, o jogo é muito divertido. Salvo um ou outro bug que eu comentei antes da engine, que são coisas que não vão te atrapalhar. O jogo possui o modo offline, que é um player, que às vezes eu sinto falta em alguns jogos de sobrevivência, porque a galera às vezes não quer sair jogando online, ou tá sem internet e não consegue jogar. E ele possui ele cria esse próprio mapa para você jogar sozinho na sua casa. Então ele é um jogo que tem vários mods. O personagem, você edita ele como quiser, cabelo, barba, corpo, braço, você pode editar tudo nele. Ele tá foi adicionado na última atualização isso. Então vai vir mais coisa, pode ter certeza que eles vão atualizar mais coisas ainda. E o jogo promete ficar top mesmo. Então, esse jogo é good, é claro que é good. Eu, Abel, assino embaixo, porque não tem como não gostar desse jogo. Ele é muito viciante, ele é muito bom. E ele cresce cada vez mais. Então é isso aí, galera. Espero que tenham compreendido aí que esse jogo é good, esse jogo é ótimo, é demais. Quero agradecer a você aí que está curtindo meu canal, aí dá seu likezinho, se inscreve aí se gostou do canal. Agradecer a QG do Gamer, minha parceria, então adiciona ali no link deles ali embaixo, galera, clica lá, dá uma olhadinha no Face deles, tem uns produtos muito legais para gamers aí, para quem gosta de otaku, quem gosta de action figures, tem umas coisas muito legais lá. Tá ok, galera? Agradeço aí a participação de todo mundo, deixa seu comentário lá se você quer dar alguma sugestão aí sobre o jogo, e espero aí que tenha ajudado você a decidir a realmente comprar esse jogo aí, e quando comprar joga com nós lá, Servidor Sobreviventes, tá em cima aí o nosso IPzinho. Certo, galera? Um grande abraço aí e se falamos no próximo vídeo. Valeu!